E nunca mais me responda, não foi pra isso que eu te criei? Mas mãe... Não tem nem mais nem menos. Por que diabos você foi roubar o lanche do Pedro e bater no irmão dele, menino? Aff, eu queria que os adultos sumissem. Uai, cadê todo mundo? O menino chora sozinho pelas ruas. Uai, nas ruas não tem adultos. Nenhum adulto na portaria. Cadê o pessoal da secretaria? Acho que pode ter professores na sala de aula. Cadê os adultos? Não sei, sumiram. Eu cheguei aqui na escola e não tinha nenhum adulto. Meus pais, inclusive, sumiram. Não pode tirar a mão, né? Se pudesse. Oi, posso ficar com vocês? É que lá dentro tá muito barulho. Tá. Viva. Você gritou? Meu irmão estava conversando comigo. Ele disse que estava com medo. Estava sentindo que iria sumir hoje. No exato momento que fez 18 anos, ele sumiu. Precisamos de achar os adultos. Gente, hoje é tudo brincadeira. Mas daqui a um tempo, quem é que vai nos alimentar? Quem é que vai nos educar? Eu sou apenas uma adolescente. Eu só tenho apenas 13 anos, eu sou uma adolescente ainda. Quando nossa comida acabar, nossa água, o que a gente vai fazer? É, a vida sem adultos pode até ser legal. Mas precisamos deles. Eles que nos dão atenção, broncas e carinho. O que aconteceu com os adultos? Onde estão eles? Eu acho que eu sou o culpado. Eu pedi para que todos os adultos sumissem. Pedi com tanta força que acho que o comitê realizou meu pedido. Então trate de pedir que eles voltem, Jonathan. Eu quero a minha mãe, eu quero meu pai. Eu quero a minha professora de volta. Eu também. Eu quero meu tio. Cadê meu irmão mais velho? Eu quero meu professor de matemática. Cadê meu primo? Cadê minha tia? Cadê a Tássia toda? Ufa, o mundo sem adultos é muito doido, mas com adultos é mais doido ainda. E assim a gente vai crescendo.